OffPanel apresenta a origem secreta de Knuckles. Tails, não tá funcionando. Deixa eu ver, Sonic. Isso daí não vai funcionar. Me dá aqui. Eu sou o gênio do Game Shark. E eu vou conceder você 3 desejos. E o meu poder vai diminuindo a cada um. Eu desejo ter um anel que eu possa dar com ele o tempo inteiro. Próximo. Radical. Eu quero uma corda que eu possa dar junto com o Sonic. Beleza, e você? Eu quero ter meu próprio jogo. Ô moleque, vou fazer o meu melhor.